Eu tenho essa bela aposta de perca. É um peixe tradicional aqui de Portugal, um peixe de rio, mas pela aparência e o sabor lembram o namorado. Vou colocar aqui um pouco de um azeite. E então com o pincel vou espalhar um super tempero que será o sal temperado para peixes. Aqui a quantidade eu deixo a gosto e vou proceder da mesma maneira do outro lado. Eu tenho aqui uma frigideira que eu já deixei aquecendo. Caso você não queira fazer o peixe numa frigideira, você pode fazer um peixe na brasa. Para saber se está na hora de você virar o seu peixinho ou o seu grelhado, é saculejar a frigideira. Se soltar, é porque está na hora. Perfeito. Então agora, olha só que lindo. Então é só aguardar que ele doure por baixo. Aqui então está o meu peixinho. Um molho tártaro. Esse molho tártaro eu fiz com pepino, couve-flor e cenoura em conserva. Usei maionese e, para dar mais cremosidade, ainda coloquei um pouco de iogurte grego caseiro. Vou cortar aqui um pedaço. Olha, carne branquinha. E vamos pegar um pedacinho aqui. Olha como é que ele se desfaz.